falso um pouco aqui do Máximo. É um bar muito divertido para as pessoas que moram por aqui pela zona e não só. Famalicão, Guimarães, etc. Hoje estamos a fechar o terceiro aniversário, um balanço destes 3 anos. É assim, é o seguinte, este bar foi aberto por mim há 3 anos. E graças a Deus, graças aos meus patrões, Fábio Coentrão e Ricardo Fonseca, que estou cá presente, com imensa força, imensa vontade de trabalhar. Espero o ano estar vivo, estar aqui outra vez. É um balanço positivo, as pessoas têm aderido ao bar, tem corrido bem, é o que interessa. A nível de música, o que é que podemos ouvir cá? Há um pouco de tudo, kuduro, música latina, brasileira, latin house, tudo. Há pouco tempo que estou, mas tenho corrido muito bem, é isso que interessa. É muito agradável, só trabalho desde a passagem de ano. 0 a 10 é um bar que é vivo, é top. Como é que são as noites aqui normalmente? São sempre bem dispostas, muito agradáveis, um bom ambiente sempre. Muito boas, animação ao máximo, o pessoal adere em massa, para nós é o ideal mesmo. Parabéns, sucesso e que corra tudo como até agora. Parabéns, Máximo. A toda a gerência, a todo o pessoal que aqui trabalha, continuação de um bom trabalho e tudo de bom para todos. Parabéns, Máximo, e tudo de bom. Muitos anos de vida, continuo sempre assim, em grande.